que sobrou uma do Matheus, porque não tinha balaclava e ele teve que pegar outro kit. Peraí. O quê? Por quê? Fica com a chave. Olha isso, cara. Olha isso aqui, cara. Tá gravando, hein? Tá gravando, hein? Eu vou enxergar como é que tá. O Douglas não vai embora com a chave não, né? O Douglas não vai embora com a chave não, né? O Douglas não vai embora com a chave, né? Não vi não. Tá correndo sozinho, pô. Aí, ó. Ih, vai tomar, hein? Aí, de novo? Tem, pô! Ela expande pra caramba pro lado. Ah, tá! Ela tá mais ou menos na linha, né? É, então é isso que eu pensei. Eu testei ela por cima, não funcionou. Ficou pra baixo. Ih, classificada? Vai ficar bom, hein? Tá bom.
Banco de regulagem, tá? Se ficar muito pra frente, ah, tá, dá pra ir pra trás. É isso que é alto, né? É. Hã? Tá gravando já, pô? Tá? Você tá gravando? Não, pô. É, eu acho que é. É um babaca. Isso aí o cara não passou no briefing, não, eu não sei. É, o cara não explicou, pô. Não sei. É. Falou do pedal, mas não falou do. Então, não sei. Ele tá ali atrás, pô. Não, perguntando ele, aquele negócio preto ali, redondo. Preto, redondo? É pra gerar um carro pro lado e pro outro. Isso o cara não explicou, pô. Ah, sim. Não explicou lá, né? Tá na dúvida. O cara é patrocinado, pô. Hã? O cara é patrocinado. Viu? Cheio de emblema. Ficou bom lá, mano. Falta agora pra escolher aí. Ficou, pô. Cara. É. Aí. Na hora do reabastecimento, hein. É, foda. O cara vai correr com nós. O cara vai correr com nós. De novo.
funk?
Muriel era o 1. Só perdi pra Ferrari, né? Porque não teve jeito não.